Eu vi. Rei, nosso antigo rei, vem, sai, aparece no alto desse monumento, faz resplandecer a nossos olhos. Absoluto. Quanto maior se é, mais cheio se está. Coletiva Filo. Es un espectáculo que hemos hecho yo creo que en 7 u 8 países distintos ya. Y es un espectáculo que acabamos de estrenar en Brasil, la semana pasada en Brasilia. Sí. Nosotros entendemos que el público es el actor principal del teatro, que esa barrera inventada entre los que están en escena y los que están debajo, realmente no existe, ¿sabes? Se discute más o menos lo que se discute en un parlamento. Desde las normas que nos rigen como parlamento hasta cosas de política. Papo Filo. As histórias de teatro Lambilambi, elas são histórias pequenas, feitas com bonecos em miniatura, que duram de 2 a 3 minutos e cada pessoa ela vai assistir individualmente e cada uma dessas histórias. Isso tem sido uma prática nossa, né? Estar nesses lugares, conhecer essas praças, né? Levar o Teatro Lambilambi, que é essa arte que é criada aqui, foi criada aqui no Brasil. Ele foi inspirado, né, nos antigos fotógrafos do Lambilambi. Era uma inquietação de duas bonequeiras. Elas tinham um problema, que era contar a história de um parto, e eles não queriam que fosse assim aberto, né? E aí, naquela época, ainda em Salvador, isso em 89, eles viram na praça um fotógrafo do Lambilambi e tiveram a ideia de colocar a história de bonecos dentro de uma caixinha. Então assim surgiu. Não perca, não deixe de comparecer, convide os amigos, as amigas, a família.